jogadores gigantes. Ó. Galera, hoje é o seguinte, vamos jogar vôlei na tempestade, galera. Aí, Gu, você que grava pra nós. Esse é o câmera. Depois eu falo como vai ser esse Cameraman! vídeo. Vai, cameraman! Vamos lá, vai. Vamos começar. Pega todos nós aqui, hein? Vai. Vai, que antes começa. E vai no meu canal, Vai. Vem, mano. Vai. Ai. Tá bom. Vai. Vai, Paulo. Ok, vou deixar aí. Mano. Falou. Você é louco, mano. Acabou o vídeo. Agora começou a chover de verdade, mano. Acabou o vídeo, galera. Fui. A chuva vindo Galera, acabou o vídeo. e a gente fazendo a tempestade, mano. Você é louco. Ô, Miguel, fala pro seu pai se você pode, antes de começar a chover forte. Não é só uma garoinha. E galera, vai no meu canal Ninguém. Aí. Agora vocês sabem meu rosto, quem viu do meu cabeça. Agora simplesmente. Agora já era. Tá bom, mano. Agora lascou. A chuva vindo e já estragou nosso vôlei. Ei, caralho. Bora continuar, galera, porque tá chovendo ainda. Mas bora chutar agora. Bora ficar chutando. Chutando? É. Então fica pra lá, pra pegar você. Também tá na chuva. Voleibol. E vai pelo menos 10 minutos de vídeo acabou. Nossa. Nem sei fazer. Era pra ser vôlei, mas não. Vai, vôlei. Não, mano. Vai chutando mesmo. Vôlei. Cuidado. Treinar o lance daqui. Ah, não! Ô, mano. Também tá jogando, muito grande. Ah! Tá molhado. Não, tá certo. Ah, tá. Vamos. Vai um pouco. Tchau, Thiago. Ah, mano. Vai enquanto tu vai, aproveita. Não, eu vou ter que ir. Vai. Ah, não, pelo amor de Deus. Não, daí. Aí. Filha da mãe. Ah! Ai, legal. De novo não, velho. Ah, merda, de novo não. Vai começar a chover de novo, galera, olha. Galera, a gente tentou gravar o vídeo do vôlei, né? Só que acabou não dando certo, mano. Simplesmente acabou não dando certo. Então, galera, o vídeo foi bem curto. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo meu. E tamo junto. Falou-se. So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. You're
so